é da Miss, inspirada nas Miss latinas, principalmente nas Miss venezuelanas, que são consideradas as mulheres mais lindas do mundo, são as rainhas das coroas dos concursos. Então, o conceito que eu tô fazendo hoje são olhos mais marcados, uma boca mais vibrante, né? E com muitas marcações. As meninas são lindas, são belíssimas, entendeu? Então, esse conceito que a gente tá fazendo hoje realmente é um conceito voltado pra Miss. E pra você que quer sair na balada também. E, Rafael, a gente mora numa região super quente, né? Enfim, todos nós sabemos que a maquiagem, às vezes, é um pouco complicada porque sai. Então, eu queria saber contigo uma dica de maquiagem, assim, pra gente que quer sair, quer de dia e quer tá arrasando. Primeiramente, eu creio que a proteção da pele é o mais importante em relação a usar produtos que contenham filtro solar, né, e produtos de origem mais seca, de origem mais mineral. Então, eu aconselho a usar essa proteção, usar um bom corretivo, uma boa base líquida, um pó compacto e sombras de tons claros. Lembrando que sempre o menos é mais. Então, você está muito bem assessorada usando esse conceito de menos é mais para qualquer ocasião e sempre você vai estar bem. Obrigada, Rafael. Obrigada a você. Então vamos lá, gente. Vamos conferir todas essas meninas que estão muito lindas. Agradecimento à Janex Soluções em Marketing Digital. E se você quiser saber mais sobre moda e beleza, acesse o nosso site upmoda.com.br.